Nissan desenvolveu o Nissan GT-R Nismo 2020 para ser o auge do modelo. Para obter o desempenho máximo, o motor foi atualizado, a aerodinâmica aprimorada e o peso reduzido pelo uso meticuloso de materiais exóticos. Mas quando chegou a hora de documentar o mais novo supercarro esportivo da Nissan em seu habitat natural, a pista, havia um problema. Como filmá-lo? A saída foi buscar o piloto profissional Mauro Caio, um especialista em vídeos automotivos, também conhecido por seu trabalho em filmes de grandes orçamentos e programas de automóvel para televisão. Mauro tem um carro perfeito para perseguir e filmar o GT-R Nismo 2020, outro GT-R. Foi feito um grande trabalho no GT-R para que o veículo fosse transformado em um camera car, construído para esse fim. O piloto Mauro Calo e sua equipe montaram uma estrutura tubular sob medida, soldada ao chassi e capaz de suportar o peso do sistema profissional de câmeras. Graças ao seu baixo centro de gravidade, suspensão esportiva ajustável e configuração de 4 lugares, o GT-R foi o carro base perfeito para acomodar uma câmera desse tipo. A filmagem exigiu uma equipe completa de câmeras, com calo ao volante, um operador de carga, um puxador de foco e um diretor, garantindo imagens fabulosas em alta definição do carro mais rápido do mundo em alta velocidade. Com coreografia cuidadosa, planejada com antecedência e coordenada por meio de rádios transmissores sem fios, os dois Nissan GT-R travaram uma perseguição controlada em uma pista em Brandenburg, na Alemanha, para produzir o material de divulgação do novo Nissan GT-R Nismo. Portanto, não havia escolha sobre qual veículo seria capaz de acompanhar o Nissan GT-R mais rápido e capaz já criado, a versão Nismo 2020.